somos a Cresol, uma instituição financeira cooperativa. Mas o que fazemos não é só sobre dinheiro ou transações. É sobre investir em você, em quem estiver por perto. É sobre falar simples, mas ser eficiente. É sobre se relacionar e ser acessível. Somos a cooperação de um Brasil inteiro. Acreditamos na força e na união. É gente como a gente que nós buscamos. Gente para compartilhar, investir e desenvolver. Gente para cooperar. A Cresol é para mim, é para você, é para todos nós. E de cooperação a gente entende. Vem junto. Somos a Cresol. Verdadeiros artistas trabalham arduamente para presentear o mundo com suas obras de arte mais refinadas, que com excelência são capazes de transmitir a cada detalhe, linha e ângulo, o primor de suas mais valiosas composições. E agora, a nova obra-prima da construtora Saraiva de Resende será sua. Conheça o edifício Tufik Elias Klein, uma obra-prima para verdadeiros apreciadores. Fale com seu corretor. Sua internet está daquele jeitinho? Então você precisa conhecer a internet por fibra ótica da Dipelnet. Internet de ultra velocidade, com download e upload iguais. Estável e de qualidade. Exatamente como você ou sua empresa precisa. Conte também com os serviços de telefonia digital com o melhor custo-benefício. E temos a opção de portabilidade telefônica. Entre em contato conosco e dê asas para a sua liberdade. Viva com modernidade e conforto no maior empreendimento de Cascavel. Conheça os apartamentos com uma suíte, mais um quarto, dois quartos, um quarto e estúdios. Ideais para sua família. Isto é Square Life Center. Fale com seu corretor. O maior desafio da vida é superar a si mesmo. Faça das suas dificuldades sua motivação. Mantenha-se em movimento. O seu corpo e a sua mente não foram feitos para ficarem parados. Bata seus próprios recordes, supere seus limites, seja campeão da sua vida e protagonista da sua história. Suas lutas desenvolvem suas habilidades. E não esqueça, coragem e determinação é o que te faz ir além. Palotina Esportes 20 anos, lugar de campeões. Seja bem-vindo à Clínica da Unimed, onde os beneficiários são acolhidos por uma equipe multiprofissional e pelos médicos que serão a sua referência sempre que precisar de atendimento. Aqui, você tem acesso a consultas, terapias e laboratório, além de todos os nossos projetos de medicina preventiva. A atenção personalizada oferecida na Clínica Unimed é adotada pelos países onde a medicina é referência mundial. Tudo isso está aqui, à sua disposição. Cuidar de você, esse é o plano. Vamos falar de investimento agora, mas eu quero as melhores oportunidades do Brasil. Tem opção perfeita, com hotel, supermercado, L ponto, 1.200 vagas de garagem, apartamentos e escritórios modulares, áreas de lazer espetaculares e ainda não terminei. Fica no centro, perto de escolas, universidade, prefeitura, shopping e clube de lazer. Isto é Square Life Center. Fale com seu corretor. Onde eu assino? Olá, você que está acompanhando as redes sociais do Está em Cascavel Futsal. Falamos ao vivo do Ginásio da Neva. Sabadão, feriado de Páscoa. E nós fazendo aqui o Sub-20, o Campeonato Paranaense Sub-20, que vem movimentando aqui Cascavel desde a quinta-feira. O Stein estreou no estadual com a vitória, 4-0 diante o Pato. E ontem, sexta-feira, feriadão, o Colombo, que hoje é adversário do Pato, venceu por 7-2
Colombo, que é adversário do Stein hoje, venceu por 7-2 a equipe do Pato. Você está vendo aí a entrada das duas equipes, do seu lado direito do vídeo, com uniforme branco, e camisa branca e calção azul, a equipe do Stein, a equipe de casa, e do lado esquerdo, com uniforme preto e detalhe ali de rosa, a equipe de Colombo. Então as duas equipes chegam com vitórias, vitória em cima do Pato, aos 3 pontos, e hoje o jogo promete e muito para a liderança do Grupo C aqui do Campeonato Paranaense Sub-20. Novamente conosco, Ana Martinazzo estará fazendo as reportagens embaixo lá, trazendo todos os detalhes desse jogaço de bola. Boa tarde, Aninha. 1 hora, não sei se você almoçou ou não, eu almocei rapidão lá e a gente já está pronto aqui para mais um grande jogo do Campeonato Paranaense Sub-20. Boa tarde, Pi. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando em mais um jogo dessa primeira fase do Campeonato Paranaense Sub-20, né? A gente estreou na quinta-feira com o Stein Cascavel contra o Unidep Pato Futsal. O Stein Cascavel ganhou 4-0 e ontem teve Unidep Pato Futsal contra Colombo. O Pato ganhou 7-2 e hoje Stein Cascavel contra Colombo, que duas equipes que já se enfrentam. É a quinta vez que estão se enfrentando só neste ano. Tem 2 semanas aí de quase pré-temporada ainda e 5 jogos já entre essas duas equipes. Foram as equipes que decidiram a Copa Pênalti, né? E lá no finalzinho do jogo, faltando 10 segundos ali, a Julinha fez o gol do Stein, o gol do título. Ainda tivemos emoção depois desses 10 segundos, que uma bola na trave do Colombo, né? Restando ali 2 segundos para acabar o jogo. Tudo pronto aqui no Ginásio da Neva, pontapé inicial, sai com as visitantes a bola. E a gente vai para os primeiros 20 minutos aqui do Campeonato Paranaense Sub-20. Bola em jogo! Começa! Stein Cascavel e Colombo! Bola sobra ali, limpa para a goleira Duda. E a Dani trabalha juntamente com a Ana Lustosa. A Ash já fez a marcação ali, tentou o passe para a camisa número 9, a Bia. Bola para fora. Lateral para o Stein. Duas equipes fizeram grandes partidas contra o Pato. E tudo indica que teremos um grande jogo. Julinha, Ana, já passou Lorena. Que passe da Julinha! Chegou cortando, afastando a Nai. A goleira de Colombo, que chuta aqui, é uma maravilha, você vai ver. Você que está chegando agora e não conhece ainda a equipe do Colombo, o que a Nai chuta é impressionante. Lorena, na disputa ali com a Bia, melhor para a ala do Stein. São os primeiros instantes aqui no Ginásio da Neva, em Cascavel. Daqui a pouco eu mando um alô pra galera. Você que vai chegando aí, já vai curtindo, já vai se inscrevendo também no YouTube, Facebook, Instagram do Stein Cascavel Futsal. Divulgando o link da transmissão. Dani, apertada ali com... Dobrou a marcação em cima da Dani, ela deu um toquinho ali, a bola foi pra fora, lateral para Colombo. 18:44. Ash. Nai. Ash trabalhando na canhota. Não conseguiu ali. A Amanda é lateral para o Stein. Dani buscou a pivô. Lorena dominou. Escapou um pouquinho, ela teve que recomeçar. Dani Gelo. Chegou com a Ana Lustosa. Vai daí. Jogou na Julinha. Tabelinha esperta. Bateu pra dentro. A bola passou na área e não ninguém. Ainda continua o Stein no ataque. A Ash sai. Faz o corte ali. A primeira chegada, hein, Aninha? Primeira chegada aí do Stein. Boa jogada da Ana Lustosa. Tinha duas opções. Tinha tanto a Julinha como a
a Lorena ali na área, né? Acabou que a Lorena não conseguiu finalizar bem. Pegou um pouco desajeitada, né? Não conseguiu ajustar o corpo, mas ótima chegada do Stein. É a primeira chegada da equipe de Cascavel. Tabelinha esperta ali entre a Ana Lustosa e a Julinha. Nai. Bola sobra com a Duda. Dani. Tenta imprimir velocidade ali. Já retornou a equipe de Colombo. Julinha. Deixou com a Dani. Deu aquela enfeitada. Voltou com a Julinha. Julinha já. E a primeira falta da partida. Falta da equipe de Colombo. Restando 17 e 28. E o brabo chegou aqui, hein, Aninha? Vai participar dos comentários por tabela. Vamos aproveitar, né? Trabalha a bola, linda a bola. Olha, a Aninha chutou por cima. Essa ala direita aqui tá entrando, hein, Aninha? É, na quinta, né, contra a Patu também, se a gente perceber, foi a maioria das jogadas que levou perigo, foi atacando por essa ala direita, né, e tá acontecendo a mesma coisa agora contra a Colombo. As duas chegadas agora foi por essa ala direita, então é um ponto aí do Stein que tá utilizando muito bem. Agora é falta da Julinha, então primeira falta também do Stein na partida. Vamos pra galera, ó. A Cirlei Leal, logo começa a emoção, começou a emoção. Mayra Chimelo, boa tarde, Boris Stein, Sandro Souza, vai começar o show. A Stephanie Pedroso torcendo para Colombo, Sandra Maria Lustosa, que Deus abençoe, amém. Bola sobra ali com a Dudinha. Lorena Tontoli, Amazonas, no centro, veio o corte da Bia, lateral para o Stein. Felipe Bono aproveita aí para dar uma mexida no quarteto, já entrou a Duane, entrou a Amazonas, ela que está com a bola aí. Mas na individual, já trouxe para dentro, passou por uma, duas, deixou com a Duane, já fez o corte, vai bater prensada. Continua Stein, Lustosa, bateu, a bola vai sobrar ali com a Duane. Fez o corte, perde e ganha ali, sobrou a bola para a equipe de Colombo com a Ash. Lateral para o Stein. 16:26, primeiro tempo. Você está acompanhando as emoções do Campeonato Paranaense Sub-20. Amazonas. Lorena. Amazonas. E aí o passe foi nas costas ali da Duane. Lateral para a equipe de Colombo. A Karin Soares está torcendo para a Duda, a goleira. O Jackson tá fazendo uma pergunta para ti aqui, Aninha. Começou. Mas depois eu passo. Começou. Bola na Amazonas. Para lá, para cá, tentou uma caneta ali. Não foi na dela, a Bia. Fez o corte, é lateral para o Stein. Ana Lustosa. Bola sobrou com a Ash. Pode puxar o contra-ataque. Para lá, para cá. Trouxe para dentro. Se enroscou ali com a Ana Lustosa. Arbitragem deixa rolar. E a bola fica limpa aí com a Dudinha, que tem a sua torcedora aqui, né? A Karen. Deixou o seu alô no YouTube. Vai chegando na live, vai deixando o seu alô. Vai compartilhando também o link. Se inscrevendo nas redes sociais do Stein Cascavel Futsal. Ana, já passou do ano pedindo. Ana soltou na Amazonas.
para lá, para cá, soltou com a Lorena. Ana Lustosa, achou lindo o passe na Amazonas, pode ir na individual, trouxe para dentro, bateu, Nai, fez a defesa, foi para o um contra um, Amazonas trouxe para dentro, ó, soltou o pé, e a Nai fez a defesa, colocando tiro de canto para o Stein. Lorena. E aí é o contra-ataque. Se chegar, vai ficar na boa do Anny. Chegou cortando, tirou o doce, hein, Aninha? É, agora o Stein tentou uma jogada de saída que não foi muito bem realizada, né? Cedeu um contra-ataque pro Colombo, que tem jogadoras rápidas, né? Que tem que tomar cuidado com esse contra-ataque. Amazonas já limpou ali. E olha só a bola. Linda bola para a Duane. Pode chegar a bater. Bateu! Para fora! Mas que pintura o passe da Lorena, hein, Aninha? Ela viu muito bem a Duane se projetando, né, em velocidade. A Julinha estava chegando ainda na segunda trave. Poderia ter tentado esse passe para ela. Olha aí a Lorena. A bola sobrou. Amazonas bateu na trave! Começou a emoção, Ana Martinazzo. Começou, e Stein conseguiu uma boa sequência agora, né, de chance. A Amazonas conseguiu essa bola na trave aí, tá amadurecendo. É. Chegou com a Duane um pouquinho antes ali, agora a Amazonas também soltou o pé, a bola explodiu na trave. E aí roubou, Amazonas, aí vai tomar o cartão amarelo. Cartão amarelo para a Mari. A Amazonas já ia sair na cara do gol, ela puxou. A camisa é bonita, né? Queria uma camisa pra ela também. Por sinal, é linda essa camisa. Até eu tô querendo uma. Ô, Ana, você já tem essa camisa? Não tenho, né, Pia? Só os maiores que tem, né? A gente ainda não tem. Alô, Beto. É, o Beto já tá avisado já. Já, né? Falta perigosa para o Stein. Possibilidade aí dessa bola parada, uma jogadinha. Por enquanto, 0-0. Stein bem no jogo. Julinha e Lorena. Já passou a Julinha. Lorena, vai daí. Rolou, Dani! Bateu por cima. A jogada saiu, a conclusão da Dani, que não foi das melhores. É, o passe saiu um pouco mascado, Pia. Essa bola saiu quicando, né? Se tivesse ido reta essa bola, a Dani poderia ter finalizado melhor, mas o passe não foi muito legal. É isso aí. Ligação direta, a Amazonas já chegou cortando, tocando para a Julinha. O Sandro Souza está falando aqui, essa Julinha joga muito, eu também acho. Joga o fino da bola. Emily Santos, vamos Stein. Olha aí, a bola pode chegar lá com a Bia. A Lolo tava nela, já cortou o Amazonas. Ash, jogou com a Nai. Vai daí, olha a batida. Dudinha chegou lá embaixo. A Coffee and Dorama. Duda, melhor goleira do campeonato. E tá aí, mais uma defesa da Duda. Na saída de bola. A galera de Colombo também participando aqui. A Ropolati. Pra cima, Colombo. Show de bola. Sejam bem-vindos também na transmissão do Stein Cascavel Futsal. Doane. E aí, ó. Não tinha alternativa. Lolo já chegou, deu um bico ali, colocou pra fora. A mamãe da Amazonas também tá aqui torcendo. Ó, Dani, dentro da área. E agora vem o contra-ataque. Lolo. Já fez o corte. Deixou linda a bola para Ju. A Ju no passe, a Ana Martinazzo chegou cortando. Ana quem?
A Ana Lustosa que ouve. Eu sei que, né, a qualidade é parecida, mas... Olha lá, tá na cara do gol, bateu pra fora! Que chance! Eu queria ver você brilhando lá também, Martinazzo. Você já brilha nas transmissões e lá dentro também, eu gostaria de ver. Vamos fazer um jogo treino, vamos trocar as posições. A Lustosa comenta e eu jogo. Tá certo. Aninha já participou várias transmissões do adulto também. Ana Lustosa. Dudinha subiu. Já recomeça com a Lorena. Achou no meio a Julinha. Lindo passe da Julinha. Deixou Lorena. Dani tentou buscar a Julinha. A bola não chegou. É lateral para o Stein. Vai daí. Lustosa bateu. Nayara. A camisa número 27 de Colombo. Olha o passe. Julinha cortou. Já deixou com a Dudinha. Dani. Limpou o jogo. Que é isso. A Dani tá numa explosão. Julinha. Aí. Vai pintar o contra-ataque. Lolo bateu. Defesa da Dudinha. Lorena. É falta da Mari. O jogo tá quente, hein, Ana Martinazzo? Tá um jogo mais pegado, né, do que a gente teve com Stein e Pato até ontem, né? Ontem a gente veio acompanhar aqui Pato e Colombo, não teve tantas faltas como tá tendo agora. É, decidiram a Copa Pênalti faz 10 dias aí. E como a Ana trouxe a informação, né? 5 vezes já em 2024. É a quinta vez, aliás. Essa é a quinta vez. Foram então, 4 jogos na Copa Pênalti e mais esse. Então, uma rivalidade cada vez mais entre Stein e Colombo. Vamos ver quem está na torcida aqui. Boa tarde, algum coração bom? Tem um... O Roberto Alves mandando aqui. Suquita Santos. Pai da Nai. Está acompanhando também a live. Lorena. Buscou a Ana. Bola não chegou. Olha o contra-ataque. No carrinho, a Duane chegou fazendo o corte no chute da Amanda. Lateral para Colombo. Adriele Cristina deixando seu recado. Duane, agora vai na individual. Deu passe, a bola não chegou lá para a Lorena. Vem novamente no contra-ataque Colombo. Bola muito longa para a Ash. Roberley Contre, boa tarde, Piana, ligados nas Vintão. Feliz Páscoa a todos, para você também, Roberley. O pai da nossa Gicontre. E a Aninha gostando de emoção. Duane. Lorena. Duane. Ameaçou ali. Retorna com a Ana. Amazonas. Falta de Colombo.
Vamos para a bola parada do Está. Amazonas e Lorena. Julinha sobrou com a Duane. Já limpou bem, bateu. Defesa da Nai. Mais uma chegada. Tiro de canto. Rolou. Lorena. Sobrou inteira com a Nai. Linda bola no meio. A Ash trouxe para a esquerda, que a perna. Perna boa, bateu, estava aí desequilibrada ainda. Foi para fora. Amazonas. Deixa com a Gelo. Lorena. Amazonas. Gelo daí. Soltou o pé, a bola para fora. E a galera? Dias Dani também está falando que a Dudinha é a melhor. Melhor goleira. Mais uma tentativa ali da Dani. Bola para fora. Sandro Souza fala que a Duda pega até o sinal de Wi-Fi. Marcos Agostinho. Vamos, Aninha. Ele falou para você. Vamos, Aninha. Eu acho que foi para a Aninha da quadra. Tempo técnico, Pi. Tá certo. Restando 8h39 para terminar a primeira etapa, 0-0, Campeonato Paranaense Sub-20. Felipe bebendo aguinha ali. Hoje é sábado, mas não tem feijoada para o Felipe não. Olha a Lorena. Já fez o corte. Não chegou no domínio ali a Amanda. Lateral para a equipe do Stein. Agora tu disse uma coisa que eu tô entendendo um pouco da brabeza do Felipe, que tiraram a cesta dele, né? Não teve a cesta, ele tá brabo aqui. É. Mas vai ter, depois das três ali. Esse ele vai brigar com a gente, Ana. Bia. Trabalha com a Ash. Já liga na Nai. Nai vai daí. Bateu. A Dudinha. Dudinha já marcou no campeonato, né? Dani. Achou a Lorena. Lorena vendo o pivô. A Ash já roubou. Já saiu no contra-ataque. Dani fez o corte.
teve uma trombada aqui agora. A Dani, na hora que cortou a bola, acabou levando a pior atleta do Colombo. Tá sentindo bastante bem a parte lateral do joelho. É, tanto que a Dani já foi ali, já pediu desculpas. O Marcos Agostinho falou, a Martinaza cortando foi boa, Pi. É, a galera vai participando. Deixa eu ver aqui. Aline Monteiro, nem foi falta. Mari joga muito. Maria Eduarda Melo, vamos Colombo. Carolina Oliveira, Dudinha Paredão. A Dudinha tá com fã-clube, hein? Tá bem. Nai. A bola passou, hein? Entre as pernas ali da Martinazzo. De quem? Da Lustosa. Da Ana, né? Vamos pra... Lorena. É só a segunda transmissão do ano, então tá lento ainda. É, se tu fosse técnico como tava antes do jogo começar, né, com a prancheta ali, eu seria titular no teu time, né, Pi? Eu acho que eu vou colocar aquela foto ali na transmissão. Não, você seria minha pivô, certeza. Dani, já colocou na frente. Linda jogada, vai bater cruzado. Bateu, a Nai fez o corte. Boa jogada da Dani Gelo. Já colocou. A bola estava em movimento. Então, reposição de bola para a equipe Colombo com a Nai. A Kizzy mandando aqui, Nath. É, a mamãe da Nath. Falando aqui, filha, te amo. Boa. A Gabriela, a Reginata tá falando que a Martinazzi está no jogo, hein? Faz parte. Nai. Ligação direta, bola sobrando com a Dudinha. Luiz Roberto Macanhão está acompanhando também. Duane. E aí a Ju fez o corte na recuperação da Duane. Me lembrou a Luana recuperando a Ana Martinazzo. Tá fazendo escola. É. Alguma semelhança, né, com a Luana. Falta. Segunda falta do Stein. Colombo já tem 4. Restando 6:37. Bola parada para a equipe de Colombo. Rolou para a Nai. Não veio no jeito para ela bater. E aí a Nai também não conseguiu acertar o passe. Já colocou na frente com a Julinha. Dominou. Ana Lustosa. E a Doni perdeu novamente. Ju puxou contra-ataque. Bateu. Dudinha voltou. Bateu. Pênalti. Não precisa nem de replay, né, Aninha? É, ali ficou na reclamação porque essa bola na defesa da Duda espirrou no braço da Aninha. Só que foi muito no braço, o braço estava aberto, Pi. É, e o pior é que a bola não iria para o gol. É, ali vai ficar na bronca. Tanto das atletas quanto da torcida. Goleira para goleira. É, Nai posicionada. Só um passe. Pé esquerdo. Ah, ela deu um espaço. Um espaço. Vai, Nai. Dudinha no gol. Nai bateu na trave.
vibra e vibra muito a Dudinha. A Nai soltou o pé, tocou ainda a Dudinha. A bola foi para fora. Grande chance de Colombo. E foi desperdiçada pela goleira Nai. Quinta falta. Quero rever aqui. Ali, ó. A Nai bateu. A bola tocou no pé da Duda. Tocou na trave. E foi pra fora. Defesaça, hein, Martinazzo? Então, Pio, eu tentei ajeitar que Madoni tava bem na minha frente. Não consegui ver, mas chance desperdiçada aí do Colombo, né? Que depois da metade do primeiro tempo conseguiu chegar mais no gol do Stein. Desperdiçou uma chance importante. Exatamente. A Lorena tentou o drible. A Ju tá roubando bola, hein? Já roubou duas aqui da Duane. Roubou uma da Lorena agora. Camisa número 7 de Colombo. Ash. Vai daí. Julinha, já deu tapa. Já saiu na Lorena na cara, bateu pra fora. Puxou o contra-ataque. A Julinha soltou na Lorena, bateu de direita ali. É, o que teve de melhores momentos. Chances, ó, Lorena. Tentou na Julinha. A Ash voltou e consertou. Busca na pivô. Lolo, solta na Ash. Pra lá, pra cá. Já passou a Amanda. A bola sobra com a Dudinha, que chegou afastando. Alan Rocha mandando boa tarde aqui. Mais uma bola perigosa. A Stefano Pedroso mandando aqui, bora Ju. O Jackson falou que tem lances teu aqui no rachão. Se o Jackson mandar, a gente vai exibir aqui no intervalo, Ana Martinazzo. Não, esse podcast aí do Stein. Olha aí, que jogadaça, bateu! Que é isso? Que jogada da Ju! Ela passou entre duas atletas, soltou o pé, a bola foi muito próxima. Quase, quase, Aninha. Colombo melhor na partida agora, hein? Agora a defesa do Stein dormiu um pouco, porque ela teve tempo para pensar onde que ela ia colocar essa bola, né? Acabou tirando muito, mas muito perigo agora o ataque de Colombo. É, o Stein começou melhor na partida, Colombo agora equilibrou. E teve a melhor oportunidade no pênalti, né? E tá chegando. O Fábio Pires falou que não pegou no braço, não. Pegou na barriga. Deixa eu ver aqui. A gente já vai. Daqui a pouco a gente vai passar novamente esse lance. Eu, pra mim, pegou no braço. Mais um chute, mais uma defesa da Dudinha. No intervalo a gente passa esse lance em câmera lenta aqui. O lance do pênalti de Colombo, que a Duda fez a defesa. Amazonas, Lorena. Lorena bateu na Ana. Pra lá, pra cá. Tentou passar ali a Mari. Bola sobra com a Duda. 3:28 para terminar o primeiro tempo. Excelente primeiro tempo. Várias oportunidades para o Stein. Várias também para a equipe de Colombo. Dani já pisou. Achou a Lorena. Dani.
Ana Martinazzo já passou, ficou na boa. Tentou Julinha. Troquei de novo, né? Pode continuar trocando. Viu? Até o Coelho tá. Já ficou bravo. Isso aí ali. É vontade de me ver jogar, Coelho. Ô, Martinazzo, você imagina o que, que eu faço em casa com três filhos. Não sai um nome certo. Lustosa. Sexta falta, tiro livre. E a Julinha ali de costa, né? Foi até uma falta, posso dizer, desnecessária. Ana Martinazzo vai para a cobrança, Ana Lustosa. E aí, Aninha? Não. Ó. Se fosse eu, era caixa, né? Agora com a Lustosa não tem dúvida. Bola parada. Tiro livre para o Stein. Boa oportunidade de abrir o placar. Vai, Lustosa. Bateu para fora. Ela buscou ali o canto inferior esquerdo da Anai. Chapou. E a bola foi para fora. Olha o contra-ataque ali da Duda. Nai. Lorena já saiu na goleira. E agora a Ju já passou, colocou na área, batida pra fora. Aninha, a Lolo deu um tapa. Olha só, vamos primeiro no replay. Olha onde essa bola passou, Ana Martinazzo. Que perigo! Passou muito perto, ela quis tirar um pouco da Duda, né? Que já tava saindo. Quase deu certo. É um jogo pegado, Pio. Primeiro tempo muito intenso das duas equipes. Boas chances. Um pênalti. Aí, perdeu. Duda voltou, bateu pra fora! E o Felipe vai pedir tempo. Pra respirar um pouco, né? E a bola tocou no travessão ainda. Raspou ali e foi pra fora. Que é isso? É, melhores momentos. 30. É, o sub-20, o sub-emoção. 2 minutos. Dani. Olha a Lorena. Já deu o chapéu, chegou a Ju. A Ju, se tivesse o scout, é ela que... Foi o atleta que mais roubou bola nessa primeira etapa aí. Lorena já colocou na paralela, tem a opção da Dani, bateu cruzado, a bola passou na frente, Martinazzo, e ninguém colocou. A Dani seria a opção ali, né, poderia ter se jogado de qualquer forma ali, né, essa bola, a única opção dela era essa, estava um pouquinho para trás, mas acho que se ela tivesse ido no carrinho, poderia ter chegado. Né? A Letícia 9, Colombo, bem melhor. É, teve um momento aqui. Olha a Nai. Este já colocou na área. Saiu Duda. E agora vem o contra-ataque do Stein. Lorena
Mais uma roubada de bola. Mais uma da Ju. Lustosa. Julinha. A Elisa falando aqui, ó, fazendo um ótimo jogo, a equipe de Colombo, um dos projetos mais antigos e consistentes da base paranaense. Mais de 14 anos de história, bacana. Chegou fazendo um corte ali, a Duane. Segundos, Nai, vai daí. Tentou achar o passe, a bola foi para fora. Fábio Pires está falando aí que Colombo está induzindo o nosso erro. O erro do Stein. Julinha. 26. Para terminar. Duane. Para lá, para cá. Julinha. Conseguiu ainda com o biquinho. Já passou Duane. Tem opção. Ai, Martinazzo. A Duane tinha opção da Lorena, só que acabou tendo um passe errado. Ou até ela sozinha, né, Pi? Poderia ter carregado um pouco mais. Fim de primeiro tempo aqui no Ginásio da Neva. Um jogaço. Emoção não faltou. Aqui na Neva, 0-0. A gente vai para o intervalo e daqui a pouco a gente volta com os melhores momentos. Eu quero rever aquele lance do pênalti também. Eu, para mim, tocou no braço. Mas a gente vai rever no intervalo, daqui a pouquinho. Vamos ao intervalo, já voltamos. Somos a Cresol, uma instituição financeira cooperativa. Mas o que fazemos não é só sobre dinheiro ou transações. É sobre investir em você, em quem estiver por perto. É sobre falar simples, mas ser eficiente. É sobre se relacionar e ser acessível. Somos a cooperação de um Brasil inteiro. Acreditamos na força e na união. É gente como a gente que nós buscamos. Gente para compartilhar, investir e desenvolver. Gente para cooperar. A Cresol é para mim, é para você, é para todos nós. E de cooperação a gente entende. Vem junto. Somos a Cresol. Verdadeiros artistas trabalham arduamente para presentear o mundo com suas obras de arte mais refinadas, que com excelência são capazes de transmitir a cada detalhe, linha e ângulo, o primor de suas mais valiosas composições. E agora, a nova obra-prima da construtora Saraiva de Resende será sua. Conheça o edifício Tufik Elias Klein, uma obra-prima para verdadeiros apreciadores. Fale com seu corretor.
Sua internet está daquele jeitinho? Então você precisa conhecer a internet por fibra ótica da Dipelnet. Internet de ultra velocidade, com download e upload iguais. Estável e de qualidade. Exatamente como você ou sua empresa precisa. Conte também com os serviços de telefonia digital com o melhor custo-benefício. E temos a opção de portabilidade telefônica. Entre em contato conosco e dê asas para a sua liberdade. Viva com modernidade e conforto no maior empreendimento de Cascavel. Conheça os apartamentos com uma suíte, mais um quarto, dois quartos, um quarto e estúdios. Ideais para a sua família. Isto é Square Life Center. Fale com seu corretor. O maior desafio da vida é superar a si mesmo. Faça das suas dificuldades sua motivação. Mantenha-se em movimento. O seu corpo e a sua mente não foram feitos para ficarem parados. Bata seus próprios recordes, supere seus limites, seja campeão da sua vida e protagonista da sua história. Suas lutas desenvolvem suas habilidades. E não esqueça, coragem e determinação é o que te faz ir além. Palotina Esportes 20 anos, lugar de campeões. Seja bem-vindo à Clínica da Unimed, onde os beneficiários são acolhidos por uma equipe multiprofissional e pelos médicos que serão a sua referência sempre que precisar de atendimento. Aqui, você tem acesso a consultas, terapias e laboratório, além de todos os nossos projetos de medicina preventiva. A atenção personalizada oferecida na Clínica Unimed é adotada pelos países onde a medicina é referência mundial. Tudo isso está aqui, à sua disposição. Cuidar de você. Esse é o plano. Vamos falar de investimento agora, mas eu quero as melhores oportunidades do Brasil. Tem opção perfeita, com hotel, supermercado, L Ponto, 1.200 vagas de garagem, apartamentos e escritórios modulares, áreas de lazer espetaculares e ainda não terminei. Fica no centro, perto de escolas, universidade, prefeitura, shopping e clube de lazer. Isto é Square Life Center. Fale com seu corretor. Onde eu assino? Somos a Cresol, uma instituição financeira cooperativa. Mas o que fazemos não é só sobre dinheiro ou transações. É sobre investir em você, em quem estiver por perto. É sobre falar simples, mas ser eficiente. É sobre se relacionar e ser acessível. Somos a cooperação de um Brasil inteiro. Acreditamos na força e na união. É gente como a gente que nós buscamos. Gente para compartilhar, investir e desenvolver. Gente para cooperar. A Cresol é para mim, é para você, é para todos nós. E de cooperação a gente entende. Vem junto. Somos a Cresol. Verdadeiros artistas trabalham arduamente para presentear o mundo com suas obras de arte mais refinadas, que com excelência são capazes de transmitir a cada detalhe, linha e ângulo, o primor de suas mais valiosas composições. E agora, a nova obra-prima da construtora Saraiva de Resende será sua. Conheça o edifício Tufik Elias Klein, uma obra-prima para verdadeiros apreciadores. Fale com seu corretor. Sua internet está daquele jeitinho? Então você precisa conhecer a internet por fibra ótica da Dipelnet. Internet de ultra velocidade, com download e upload iguais. Estável e de qualidade. Exatamente como você ou sua empresa precisa. Conte também com os serviços de telefonia digital com o melhor custo-benefício. E temos a opção de portabilidade telefônica. Entre em contato conosco e dê asas para a sua liberdade.
Viva com modernidade e conforto no maior empreendimento de Cascavel. Conheça os apartamentos com uma suíte, mais um quarto, dois quartos, um quarto e estúdios. Ideais para a sua família. Isto é Square Life Center. Fale com seu corretor. O maior desafio da vida é superar a si mesmo. Faça das suas dificuldades sua motivação. Mantenha-se em movimento. O seu corpo e a sua mente não foram feitos para ficarem parados. Bata seus próprios recordes. Supere seus limites. Seja campeão da sua vida e protagonista da sua história. Suas lutas desenvolvem suas habilidades. E não esqueça, coragem e determinação é o que te faz ir além. Palotina Esportes 20 anos. Lugar de campeões. Seja bem-vindo à Clínica da Unimed, onde os beneficiários são acolhidos por uma equipe multiprofissional e pelos médicos que serão a sua referência sempre que precisar de atendimento. Aqui, você tem acesso a consultas, terapias e laboratório, além de todos os nossos projetos de medicina preventiva. A atenção personalizada oferecida na Clínica Unimed é adotada pelos países onde a medicina é referência mundial. Tudo isso está aqui, à sua disposição. Cuidar de você, esse é o plano. Vamos falar de investimento agora, mas eu quero as melhores oportunidades do Brasil. Tem opção perfeita, com o Hotel Supermercado L. 1.200 vagas de garagem, apartamentos e escritórios modulares, áreas de lazer espetaculares e ainda não terminei. Fica no centro, perto de escolas, universidade, prefeitura, shopping e clube de lazer. Isto é Square Life Center. Fale com seu corretor. Onde eu assino? Somos a Cressol, uma instituição financeira cooperativa. Mas o que fazemos não é só sobre dinheiro ou transações. É sobre investir em você, em quem estiver por perto. É sobre falar simples, mas ser eficiente. É sobre se relacionar e ser acessível. Somos a cooperação de um Brasil inteiro. Acreditamos na força e na união. É gente como a gente que nós buscamos. Gente para compartilhar, investir e desenvolver. Gente para cooperar. A Cressol é para mim, é para você, é para todos nós. E de cooperação a gente entende. Vem junto. Somos a Cressol. Verdadeiros artistas trabalham arduamente para presentear o mundo com suas obras de arte mais refinadas, que com excelência são capazes de transmitir a cada detalhe, linha e ângulo, o primor de suas mais valiosas composições. E agora, a nova obra-prima da construtora Saraiva de Resende será sua. Conheça o edifício Tufik Elias Klein, uma obra-prima para verdadeiros apreciadores. Fale com seu corretor. Voltamos ao vivo aqui do Ginásio da Neva, em Cascavel. Já vamos voltar com os melhores momentos aqui, que não faltaram. Foram lances perigosos. Você revendo aí, o Stein começou super bem a partida. Olha que passe da Lorena para a Duane. Aí a Duane chegou soltando o pé, bola para fora. Bate-rebate, a bola explodiu na trave ali. Chute da Amazonas. Aí Colombo, podemos dizer assim, se encontrou na partida e começou também a ter as suas grandes oportunidades. Olha a Ju aí, ó. Esse lance aqui tem que voltar. Agora sim. Chute da Ju. A bola vai tocar... pra mim tocou no braço. Na mim, tocou no braço. A Nai chutou. A Ju foi lá. Biquinho.
e vibrou muito. Também tem que vibrar, né, Marcos? Pegou um pênalti, quer que ela fique muda. Ó, a Ju aí, novamente, a Ju, grande destaque dessa primeira etapa do lado de Colombo. Aí o Stein teve o tiro livre com a Ana Lustosa. E olha só a Lolo na cara do gol. A Lorena também no último lance ali de perigo para o Stein. Martinazzi, e aí? Como que foi a resenha? É, eu fui pegar um cafezinho ali, dava para ouvir o Felipe ali do... Até eu entendi as instruções do Felipe. Você foi pegar um cafezinho? Fui pegar um cafezinho, né? Pós-almoço, ali no túnel, e dava para ver que o lado do Stein tava um pouquinho mais exaltado do que o lado do Colombo. O Felipe vai te matar. Vamos que o jogo, olha, o jogo vale a pena mesmo. Você que está ligado aí, compartilha. Um jogaço pela segunda partida do Stein no Campeonato Paranaense. Tirar o fone aqui que está dando um delay. Aí a gente já se complica. Bola em jogo, segundo tempo para Stein Colombo aqui no Ginásio da Neva. Por enquanto 0-0. Jogo equilibrado, mas poderia, né, um empate com os gols, porque não faltaram oportunidades para estar em Colombo. Olha aí, já roubou a Dani, soltou na Julinha. Ana Júlia Criveleto, conhece, Ana? É uma do nosso departamento de fisioterapia. Hoje está a Lígia aqui na quadra e na quinta-feira estava a Ana. Ana trabalhou pouco quinta, né? Fez o cardio dela, né? A Lígia está... Uma física com a lombar travada. Ai, ai, ai. A gente não iria falar isso, né? Mas... Não, a gente não pode deixar passar isso também, né? Não, não tem como. E feliz dela que ela não precisou entrar ainda. Mas ainda tem muito tempo para isso. Ah, tem tempo para entrar. E claro que a gente torce por isso também, né? Ana! Deu passe ali para Dani, a bola saiu. Nai. Ligou lá na frente. Somente a Dudinha lá. Já repôs com a Julinha. Dani. Julinha. Achou a Ana. Ana trouxe pra dentro. A Dani pisou pra ela. Vem com a Julinha. A Dani tentou chegar tirando ali, a bola escapou, foi para fora, lateral para a equipe de Colombo. Chayane Ferreira também acompanhando, olha aí a Dani, pisou, Lorena, trouxe para a esquerda, bateu, desviou, a bola para fora, tiro de canto. Olha a pancada da Ana Lustosa, a bola foi para fora. Lorena. E acabou ali. Acho que o braço da Lorena acabou pegando no rosto. No rosto da Duda.
Mas já está tudo ok ali com a atleta de Colombo. Dani. Tentou o giro ali a Lorena. Julinha chegou cortando ali, junto com a Ash. Lateral, já cobrado. Ash. Dá uma pisada na bola ali. Galera também não deixa passar um lateral, hein? Bronca na arbitragem. Olha aí a Dani! Julinha cobrou rápido ali o lateral. Dominou a Bia, já fez o corte a Lorena. Bia para repor a bola. Nai. Julinha já chegou na pressão. Saiu muito bem. Ash colocou para Lolo. Tentou voltar na Ash. E agora vem o contra-ataque do Stein. Vinha. Lustosa. Julinha. Julinha. Soltou na Dani. E aí ela jogou ali, tentou na Julinha, veio o contra-ataque, a Lorena fez o corte. E aí a Dani já colocou na frente, linda bola para Julinha. Pode pintar. Rolou a batida, Dani, para defesa da Nai. Contra-ataque rapidíssimo, Ana Martinazzo. Contra-ataque rápido aí do Stein. Mas pareceu que a Dani não pegou em cheio, né, esse chute. Não sei se ela estava querendo tocar para a Julinha, que estava ali na área também. Mas boa chance do Stein. É, boa chance do Stein. Jogaço aqui na Neva. Amazonas. Julinha. Amazonas. Fez o corte ali a Mari. Amazonas. Agora foi a vez do corte da Lulu. Dani Gelo. Lorena pisou. E aí a Dani saiu com bola e tudo. Olha aí a bola. Quase, quase a Julinha recupera. Está em até uma... Olha aí, aí sim, a supervisor Vanessa Jackson trouxe aqui uma água gelada. Cadê o chocolatinho? Não? Não? Aí é demais também, né? Martinaz, a Vanessa tá falando aqui, se eu você escutei. Quer um pastel à coca. Não. Sou saudável, né? Não... É. Mas você comeu o chocolatinho hoje que o Coelho trouxe para o adulto, né? Não, eu levei para casa. Levei para casa e dei para minha família. É. Feliz Páscoa, né? Hoje pode. O Márcio Coelho da Páscoa. Trouxe o chocolate hoje. Linda jogada da Amazonas. Deu o corte ali. Ash. Ali a Bia gostou da emoção, hein? Que corte. 14:55. Você está acompanhando o Campeonato Paranaense Sub-20. Vanessinha tá aqui louca pra comentar, Martinazzo. Deixa ela narrando uns minutinhos enquanto tu toma água, né? Eu voto nela e o Beto também, né? Próxima transmissão já sabemos quem que... O dia que
É, a Vanessa falou do podcast. Qual que é o próximo podcast que está sendo sensacional? Podcast do Stai, Ana Martinazzo. O próximo podcast já tem convidado, que é o nosso querido preparador de goleiros, o Rafa, né? Só que vai ter uma pausa aí, porque semana que vem, na segunda à noite, a gente embarca para Campo Grande, né? Onde a equipe adulta disputa a Supercopa. Então, como a gente vai passar a semana lá, vai ter uma pausa. Mas quando voltar, já sabemos que vai ter um podcast especial aí com o nosso preparador de goleiras, Rafael Vilar. É, o grande Rafa que chegou esse ano no Stai fazendo um trabalho espetacular junto às goleiras. Em breve vai ser a Vanessa e o Beto. Olha a batida da Dani. Tinha oportunidade da Amazonas ali. E o jogo... Olha a Ash, perdeu. Boa recuperação ali da Duane. E aí? Quase. Amazonas. Ana Lustosa. Duane. Ana. Marcação desceu demais a de Colombo. Duane. Sobrou. Amazonas bateu. E aí já vem o contra-ataque. É que ela não conseguiu. Olha aí o lance, ela não conseguiu. Ela bateu bem no centro do gol. E aí a Nai fez a defesa. A Bia tá sentindo ali. Tornozelo esquerdo. E a galera? A Kai Almeida. Vamos, Stein. Olha só que bacana aqui a informação. A Mari tem 14 anos apenas. A camisa número 26. A Aline Monteiro que mandou aqui. E aí, a Dani. Agora eu vou ter que rever o... A Dani tá... Deu uma falta, meu. Segunda falta do Stein. Dani. Perde, ganha. Dani Gelo. Duane. E aí a Mari roubando. Lindo passe no biquinho. Ó. Amazonas. Fez o corte. A Dudinha colocou para fora. Lateral para a equipe de Colombo. Reversão. Ana. 12-15. Nai. Achou um passe ali. Dificílio. A Nath. Fez a proteção nas duas oportunidades. E limpou o jogo. Olha a batida da Duda. Defesa da Dudinha. Colombo vai chegando, Martinazzo. É, Colombo tá chegando mais vezes, né? Do que o Stein agora nesse início do segundo tempo. O Amazonas. Já roubaram. Vem a Duda. Deu passe. Aí a Dani chegou. Fez o corte. Aí é falta da Mari. Vai pintar cartão amarelo para a camisa número 26. E aí? Ah, já tem amarelo, Pi. É, vai ser expulsa a Mari. Vinha fazendo uma grande partida. Já tinha o cartão amarelo, então...
na primeira falta da equipe de Colombo. Na segunda etapa, a Mari matou o contra-ataque, levou o segundo cartão amarelo e está fora do jogo. Claudinei, vamos estar, e Laricinha está assistindo aqui. O Stein aí terá uma grande oportunidade com um atleta a mais na linha. Dani. Tentou o passe, a Julinha. Julinha deu um passe para fora da área ali e não conseguiu chegar. Nai. Sobra a Cadudinha. Dani. Dani Gelo. Lorena. Pode dar aí, Dani. Soltou, Julinha. Pode pintar. Bateu. Nai. Agora vem o contra-ataque. Nath já roubou a Lorena. Olha a chance aí que a Julinha teve. A batida. Defesaço da Nai. Já vem Stein. Dani Gelo. Soltou para Lorena. Dani. Julinha. Tá na área. Chegou fazendo a proteção. A Lolo foi cirúrgica ali. Dani. A torcida vai junto com as meninas do Stein. Olha o passe, a bola desviou, é lateral Stein. Dani Gelo. Vai daí. Bateu em cima da Nath. Tocou na Dudinha. Aí tá na bronca. Eu fico na dúvida, porque essa. Eu pelo menos não vi que essa bola tocou na Dudinha. Ash. Já voltou. É, agora. Ferveu, hein, Martinazzo? É, tá tensa aqui a coisa no banco, porque o banco do estado tá falando que não deu os 2 minutos, né? Eu também achei, mas... Eu achei rápido também, mas na intensidade do jogo, né? Nai. Dani Gelo. Tô querendo eu no jogo. Oi, Ana. Tô querendo eu no jogo aqui. Mas olha, vou te falar. O relógio passou rápido demais. Julinha. Dani. Ana, soltou na Dani. Vai daí. Bateu. Bola passou. Próximo ali o gol da Nai. Ash. Amazonas fez o corte. Bola no meio. Ju para a cobrança. Bola chegou na Nai. Pressão da Amazonas. Conseguiu. Linda jogada da Ju ali.
Só que o passe saiu nas costas da Duda. Julinha. Amazonas. Julinha. Soltou na Lustosa. Uma dividida com a Amanda ali. É, Martinaz. É, tá ficando mais agitado. É, bem agitado. Bola para fora, é lateral para o Stein. Restando 8-3, você está acompanhando o Campeonato Paranaense Sub-20. A Elisa Dalla Costa falou aqui, os cartões estão vindo somente para um lado. E eu nem sou torcedora de nenhuma das duas equipes. Fica o registro aqui da Elisa. Dudinha, na paralela. Chegou pisando a Duane. Lustosa, bateu, desviou. A bola sobrou ali com a Julinha. Ash, passou uma, duas. Soltou na Ju. Amazonas. Arbitragem falou ali que tocou na Nath. 7:40. Olha aí, linda jogada Amazonas. Ixi, aí vai dar confusão. Tempo do Felipe, cartão amarelo para o Colombo. É, foi falta, foi falta. Calma, Nath. É, eu também fiquei na transmissão, a gente vai ter que rever. Eu achei que não... A expulsão ali de Colombo, a atleta voltou antes dos 2 minutos, que realmente, mas faz parte do... Isso. Bola parada para o Stein. Que jogaço aqui no Campeonato Paranaense Sub-20, hein? Dani Gelo na bola. Como diz aqui o Roberley, a Dan Ice. Formada a barreira, a Julinha vai vir, rolou para a Lorena, bateu o gol! Lorena! Tempo técnico do Felipe foi providencial, Ana Martinazzo. É, o banco já estava em pé aqui porque estava... Estavam vendo, né, que ia funcionar, realmente funcionou, tanto que todo mundo veio aqui pro banco para comemorar, porque foi bem essa a jogada que o Felipe passou. Fizeram bem feito e abriu o marcador aí, 1-0 Stein. Lorena, ela que fez o primeiro gol do Stein no Campeonato Paranaense Sub-20 na última quinta, voltou a marcar. 1-0 Stein.
E aí a roubada de bola do Amazonas. Lindo passe. Duane, vai. Bateu pra fora. Trabalha a bola. E olha aí. Dudinha chegou. Afastando. Bate, rebate. E aí a Nath vai ganhando, vai arrastando. Dani Gelo caiu. Amazonas. E aí o passe saiu nas costas. Olha a Duane, já colocou na frente. E aí a Ju roubou mais uma. Impressionante. Terceira falta do Stein. 6:31. A mamãe do Felipe também está aqui na torcida. Dani, vem no contra-ataque. Tem Amazonas, já passou. Lindo lance da Dani. Rolou, Amazonas, bateu e o gol! Amazonas! Jogadaça da Dani Gelo. Limpou, pifou o Amazonas, falou, vai, faz. Ela bateu na saída da Nai. 2-0, Aninha. Ótima jogada da Dani Gelo, conseguiu ver a Amazonas sozinha ali. E ela que não desperdiça, né, Pia? A Amazonas tem essa característica. Boa finalização, 2-0, Stein. Ana, já aproveitando, você tem um horário lá da primeira partida do Stein na Supercopa semana que vem? Sim, senhor. A gente vai estrear na quarta-feira contra a Leoas da Serra. 17 horas, horário 17. Do Mato Grosso do Sul. 19 horas, horário do Mato Grosso do Sul. Então, para o horário de Brasília é 8 horas. Na quinta-feira o Stein tem folga e na sexta enfrenta o CERC no mesmo horário. 7 horas, horário do Mato Grosso e 8 horas, horário de Brasília. Tá certo. Então a Ana já respondeu aqui o Sandro Souza. Próxima quarta-feira começa a caminhada do Stein na Supercopa contra Leoas da Serra, a equipe de Lages. E lá vem, olha a batida, Duda defendeu a primeira, segunda. Chegou Colombo mais uma vez e o jogo pega fogo. Duane, Lorena, Duane, Lorena. Olha a defesaça aí da Duda no chute da Nath primeiro. E depois ela teve que se virar. Fazer a segunda defesa, restando 5:15. E na sexta-feira daí o Stein faz a sua segunda partida na Supercopa. Diante das anfitriãs, o CERC e o CDB. Ana Lustosa, Julinha, Dani, linda a tabela. Julinha, linda para Dani. Dani tentou chegar na Lorena. Dani tá impossível, hein, Martinazzo? Não, ela tá jogando muito. Tanto ajudando na defesa, quanto criando boas chances, né? Josias do Interlagos também está mandando seu alô aqui. Vereador Josias. A Cíntia Souza, mamãe da Amazonas, vibrando e muito com o gol da filhota.
4h35. Belinha quase roubou ali da... Ana Lustosa. Aí perde, ganha. Second Style. Amazonas. Dani Gelo. Lustosa. Dani. Passou por uma, passou por duas. Tá demais. Ai, pra tirar o 10, ela errou o passe. Julinha. Aí, reversão. Tempo técnico. Aninha, viu alguém aí como goleiro ali do Colombo? Tem. Ou vai com a Nai mesmo, né? Então, na verdade tem uma atleta com a camisa na mão, mas ela ainda tá com colete. Não sei se vem ainda agora, né? Tempo técnico, mas eu acho. Dois a 0, Lorena Abril e depois Amazonas ampliou para o Stein. A Cirlei Leal, que emoção ver minha filhota ajudar o time a fazer um gol. A bola saiu. Mamãe tá aqui sofrendo. Ah, eu imagino. Se a gente sofre, imagine as mamães. Julinha na primeira linha ali, fazendo o corte, colocando pra fora. Ana. Chegou fazendo o corte, colocando para fora. Ju. Ash. Fez o giro. Julinha na marcação. Ash limpou bem. Colocou na pivô na Nath. Bola com a Dudinha. Vem a Bia de goleira linha para Colombo. Restando 3h15. Ju. Nath. Fez o giro, a bola saiu. Lateral para o Stein. E aí, Aninha, o pique do Abel é invejável, hein? Pois é, eu ia falar agora, o rodoboy mais rápido que a gente tem no West. Olha aí. Cada vez que ele passa aqui, ele pergunta se eu quero água. Olha a batida em cima da Lorena. Julinha tentou. Ali a bola saiu. Vai daí. Ju bateu. Ash. Nath. Deu uma pedrada na Bia. Vai sobrar cartão, hein?
cartão para a Bia, né? A bola ficou ali, ela deu um bico na bola para evitar o contra-ataque do Stein. A cobrança rápida do lateral do Stein, né? Dudinha. Paralela. Não entrou. 2,39. Nai. Lindo passe da Nai. Vai sobrar. Chuminha no carrinho. Chegou chutando tudo. E aí vai. Pintar cartão amarelo para Julinha. Quarta falta do Stein. Restando 2,25. Falta para a equipe de Colombo. Batida na área ali, a Dudinha fez a defesa. Ana Lustosa bateu. A Nai já estava na área. Ju. Nai. Duane. Chegou a Duda ali. Pra lá, pra cá. A bola sobrou com a Ashe. Ashe soltou o pé e explodiu na própria Duda. Duane. A Amanda chegou fazendo o corte, colocando pra fora. Maria Cardoso tá falando aqui com o coração a mil. Dudinha. Um e 42, 2-0 para o Stein. Lorena e Amazonas, elas que vieram da equipe da Cef Shoppingzinho, marcaram. Que passe da Dudinha, hein? Duane. Lustosa. Duane. A Ju já estava beliscando mais uma lá. Julinha. Ana. Olha a Ju lá roubando de novo. Lateral para Colombo. A Bia, camisa número 9, já volta ali. Como goleirinha. Ashe, bateu para fora. Dudinha bateu a cabeça na trave agora. Foi atrás da bola e acabou levando a pior ali. Dudinha também é fortaleza, hein? E vai o Abel. Abel deu mais 30 metros rasos agora. Tiro de canto. Tem tempo ainda, hein? 1 em 9. Em 8 agora. Olha a bola para Ju. Julinha chegou roubando, bateu o gol! Julinha! Jogada
bandeira da Julinha. Daqui a pouco a gente revê. Enquanto isso, pode pintar o quarto. A própria Julinha. Agora sim. Você vê ali, ó. Ela roubou a bola e soltou o pé. 3-0 para o Stein. Tivemos um probleminha aqui no replay, Ana Martinazzo, por isso que não te chamei. Mas agora sim, Ana. Restando 20 segundos, pode pintar mais um. Duane, pisou, Julinha. Ana, já colocou na frente, pode pintar mais um. Rolou, bateu pra fora. É, Aninha, agora sacramentada, né? Vitória do Stein. Vitória do Stein, né? Dois gols construídos agora, essa bola roubada da Julinha, que estava fazendo muito bem essa marcação, né, do goleiro Linha. Conseguiram roubar a bola e a Julinha finalizar para o gol. Vitória importante, né? Do Stein, 3-0, jogo pegado, jogo intenso. Mas conquistar essa vitória em casa, principalmente, é muito especial. Aninha, muito obrigado mais uma vez. Agora as emoções Supercopa lá em Campo Grande. Isso aqui foi só uma amostra grátis. Foi só um ensaio para a emoção que começa quarta-feira. Então a gente já convida a todos para acompanhar e o Stein tanto nas transmissões quanto nas redes sociais, que a gente vai estar fazendo a cobertura lá de Campo Grande. Quem quiser ir para Campo Grande também, né? Seu Robert Leite tem certeza que vai para lá. Então estão todos convidados para acompanhar essa grande Supercopa, que quem ganhar dá a vaga para Libertadores. Tá certo, o Coelho desceu agora aqui. Vai lá dar os parabéns ao Felipe. É, grande jogo tivemos aqui no Ginásio da Neva. Partidaça do Colombo, partidaça do Stein. E agora então fica agora o convite então para a Supercopa, como a Ana Martinazzo falou aí. Semana que vem, as emoções, quarta-feira, às 20 horas. O Stein estreia logo contra a Leoas da Serra. Tenho certeza que vai ser um jogaço também. Obrigado a vocês que acompanharam as transmissões. Ficamos por aqui. E semana que vem, Supercopa!